nossa dica de produto de hoje, nós trouxemos para você que está pensando em casar ou você que já casou e gostaria de celebrar de forma diferente. Aqui na Selga você vai encontrar todos os acessórios para você realizar esse lindo sonho. Você pode estar fazendo artesanato e também estar comprando os produtos que a Selga oferece, no caso, para esse grande dia. Então, nós temos aqui as forminhas de doce, que é algo que completa a festa, no caso dos docinhos. Aqui nós temos vários tipos de forminhas de doce. Além de você encontrar todo o material para você confeccionar as forminhas, você também vai encontrar o curso de forminha. Para você que não quer comprar forminha pronta, você pode estar fazendo o curso. E esse curso de forminha, geralmente nós temos o aulão de forminha, que é um dia só, e também você pode fazer o curso, que é uma vez na semana. Então, para você que mora longe e gostaria de aprender a fazer forminhas para doce, é uma ótima oportunidade você conhecer o nosso aulão, que geralmente a gente faz, às vezes 3 em 3 meses, nós fazemos um aulão de forminha. E aqui você vai aprender mais de 10 modelos de forminhas diferentes. Então, vale a pena você conferir o curso de forminha. Também nós temos o curso online de forminha, que você pode também estar adquirindo, você que não tem condições de vir aqui até a loja aprender fisicamente. Então, virtualmente, você pode estar fazendo o curso de forminha para aprender a fazer lindas forminhas para sua festa, que seja festa de casamento, ou de aniversário, ou bodas. É uma ótima opção. Aí nós temos vários tipos de tecido, o organza você pode estar trabalhando, o tecido cetim comum você pode estar engomando, o cetim engomado, nós temos várias cores, tem o verde, rosa, bege, azul. Temos também a decortela de várias cores, tem com brilho, sem brilho, lisa, que fica linda a forminha, bem engomada. Então, para você aprender ou comprar pronta, é só você passar aqui na Selga para você ver esse produto. Aqui na Selga nós temos o roupão para você que vai casar, o dia da noiva. Olha que legal. Você pode estar colocando atrás do seu roupão escrito noiva. Ou se você quiser que escreve alguma frase ou o seu nome, é uma ótima opção também. Ele é todo cetim, o roupão. Olha que lindo. Ele tem uma alça bem larguinha aqui também para você amarrar. E aqui atrás ele vem escrito noiva. Por exemplo, tem uma cliente aqui na loja que pediu para escrever a noiva mais feliz do mundo. Se a gente bordamos. Então, o que você quiser que coloque atrás, a gente faz. Então, a gente faz um orçamento, aí você pode estar adquirindo. Aqui na loja você vai encontrar alguns que já estão prontos. Então, assim, é um dia inesquecível e vale a pena você comprar. E você que vai ter o seu dia de noiva, então com certeza você vai ficar mais linda ainda com esse lindo roupão. Você pode fazer rosa, você pode fazer a cor que você, branco, a cor que você quiser. E também para acompanhar a noiva nesse dia, nós temos a mãe da noiva, a mãe do noivo. Olha que legal. Que você pode também estar presenteando essas pessoas que vão estar no seu lado nesse grande dia. Aí aqui nós temos a mãe da noiva, né? Mãe do noivo. E também as madrinhas. Olha que legal. Então você pode também estar encomendando ou comprando aqui na loja o roupão para as suas madrinhas, para tirar foto, né? Para fazer um vídeo. Então é muito interessante você tá presenteando também as pessoas que você ama, que vão estar com você nesse dia tão especial, que é o dia, né, do seu casamento. Temos também as toalhas bordadas com inicial, que você pode estar tanto presenteando, né, o padrinho, a madrinha, ou a mãe, e também para você estar usando no dia da noiva também. Nós temos rosa, branco, nós temos várias cores. Tem uma toalha de banho e uma toalha de rosto. E complementando o dia da noiva, além do roupão, você pode também fazer uma linda sandália para você usar.
Então, aqui na Selga nós temos a sandália havaiana. Então, aqui eu trouxe uma sandália slim, que é uma sandália branca, e você pode estar customizando essa sandália. Por exemplo, você pode escrever noiva. Aqui nós temos as letrinhas, são metálicas. Você pode escrever noiva. E pode estar colocando na havaiana. Se você gosta de brilho, como eu, adoro brilho, então você pode escrever o noiva na sandália, aqui, e você pode estar trançando com a fita e colocar um strass junto. Aí, no caso, para facilitar na hora de fazer, você pode costurar as letrinhas para elas não ficar andando, que é que eu estou demonstrando para vocês verem. Você pode costurar a letrinha e costurar o strass junto. E que o strass você pode costurar na fitinha e depois vir com a fitinha trançando. E vai ficar uma linda havaiana, como vocês estão vendo. Depois de pronta, fica maravilhosa. E aqui na Selva também nós temos o curso de sandálias havaiana, que você pode fazer outros modelos lindíssimos. Às vezes você viu algum modelo na internet e gostaria de fazer. Aqui também nós oferecemos o curso que ensina a fazer sandálias havaiana. Então, nesse grande dia, vale a pena você comprar uma sandália branca para você usar, ou rosa, como você quiser. E também, se você quiser customizá-la, é aqui na Selga mesmo que você vai encontrar qualquer tipo de ideias, né, para você estar customizando. Então, é muito fácil, muito prático para você fazer. Ou se você, em vez de escrever noiva, quiser colocar o seu nome, aqui nós temos várias letrinhas também para você comprar o abecedário completo, para você escrever o seu nome ou presentear alguém com uma sandália como esta, lindíssima. E para finalizar, nós vamos falar também das taças de cristal. Aqui nós temos as taças de cristal aqui na Selga, que você pode também estar brindando, né, esse lindo dia, que é o dia do seu casamento ou da sua festa, com essa linda taça. Então nós temos essa taça, nós temos em dourada e prata, chumbo, né? Aqui nós temos essa toda dourada. Olha que linda essa taça, toda dourada. E temos a taça toda em cristal. Nós temos vários modelos. Então, se você achou linda essa taça, o strass tem dourado e prata. E se você quiser customizar uma linda taça dessa para o dia do seu casamento, aqui na Selga nós fazemos esse serviço. Então você pode vir aqui na loja, escolher o modelo da letra e, em média, no máximo 5 dias, a sua taça vai estar pronta. Então você pode escolher a cor do strass, o modelo da letra e o tamanho da taça. Então vale a pena você investir no grande dia para brindar sua felicidade com essa linda taça de cristal aqui na loja. E muito mais do que a gente falou de dicas de produtos para o dia de casamento, você também vai encontrar fitas para você fazer seus convites, lembrancinhas, nós temos caixas de madeira MDF, lindos tecidos para você customizar a sua caixinha e tudo que mais que você imaginar para esse lindo dia que é o dia do seu casamento, você pode vir aqui na Selga. O que você não encontrar, nós podemos encomendar para você, você realizar o seu lindo sonho. Então essa foi a nossa dica de produto de hoje sobre casamento. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!